Ciência e Pesquisa no país, na série Perspectivas 2019, Desafios do Brasil. Governadores de 26 estados e do Distrito Federal também tomaram posse hoje. São Paulo, João Dória disse que o estado precisa pensar grande. E no Rio, Wilson Witzel defendeu o combate à criminalidade. Herança. Bolsonaro vai ter de sancionar ou votar 23 projetos deixados por Michel Temer. Ele terá até o dia 15 de janeiro para resolver. NASA comemora sucesso de mais distante exploração de objeto do sistema solar por uma sonda. O Jornal da Record News está em multiplataforma e, por meio delas, você pode cobrar a busca da isenção e a busca do interesse público. Vamos agora dar uma passeada na internet e até o portal R7, mostrar um dos destaques que falou na chamada sobre a herança de Temer a Bolsonaro. Pois é, Bolsonaro deve assinar o novo salário mínimo de R$ 998. Esse é o destaque do R7. Só lembrando, anteriormente esse valor poderia chegar a R$ 1.006, mas era